Tem três processos, 48.500, 38, 53, 2012 e 31. Contratação do acesso, compreendendo o uso e a conexão ao sistema de transmissão pela Companhia Paulista de Força e Luz, referente aos pontos de conexão Bariri e Lacanga, em 138 kV. Diretor relator, Dr. Romeu Donizete Rufino. Em 19 de setembro de 2008, foi celebrado o quarto termo aditivo ao contrato de conexão às instalações de transmissão CCT-041-2004 entre a CETEP e a CPFL Paulista, com interveniência do ONS, incluindo o ramal e a canga 138 kV. Em 14 de julho de 2009, foi celebrado o sexto termo aditivo ao referido CCT, incluindo o ramal Bariri 138 kV. Em 16 de dezembro de 2011, foi celebrado o termo aditivo número 16 ao contrato de uso do sistema de transmissão, de número 114-2002, celebrado entre a CPFL Paulista e o ONS, com início a partir de 1º de janeiro de 2012, declarando pela primeira vez os pontos de conexão existentes, Bariri e Iacanga, em 138 kV. Em 21 de janeiro de 2012, o ONS solicitou as tarifas de uso do sistema de transmissão associadas à regularização dos pontos de conexão. Em 14 de maio de 2012, a CCE informou os montantes máximos medidos em cada mês nos horários de ponta e de fora de ponta, em base horária, desde a entrada em operação comercial dos pontos de conexão até dezembro de 2011. Após serem questionadas, a CETEP e a CPFL Paulista informaram os seguintes dados de entrada em operação comercial dos pontos de conexão. Então, tem aí para cada um dos dois, e a canga 108 kV. A carta da CETEP, 17 de janeiro de 2010, carta da CPFL, 1º de maio de 2010. E Bariri, 17/10/2010, pela CETEP, 1º de janeiro de 2011, pela CPFL Paulista. Em 13 de dezembro de 2012, o ONS informou que os pontos de conexão das subestações Bariri e Acanga, 108 kV, já estavam conectados ao sistema de transmissão quando o recebimento das solicitações de acesso. Fato esse que não permitiria a caracterização de tais instalações como novos acessos. Para a contratação de uso do sistema de transmissão, faz-se necessária a emissão de parecer de acesso e, excepcionalmente, quando identificado ponto de conexão em efetiva operação, o ONS realiza a sua contratação para fins de regularização, considerando como início de validade dos montantes de uso do sistema de transmissão a data da efetiva entrada em operação do ponto de conexão. Após a regularização, o ONS solicita à SRT as TUSTs aplicáveis ao referido ponto e considera o passivo dos encargos de uso do sistema de transmissão na apuração mensal dos serviços e encargos. Houve dificuldade na definição das datas para regularização das contratações devido à divergência de informações obtidas com a CETEP e a CPFL Paulista. Também alega que, em atendimento à regulamentação vigente à época, a CPFL Paulista deveria ter solicitado acesso de forma que Bariri e Acanga pudessem ser considerados na contratação do MUST relativo ao ciclo 2010-2012, isto é, anteriormente à data de entrada em operação comercial das referidos pontos. Ciclo 2010 deve ser 11 ou 11-12. Apesar da dificuldade em precisar as datas em que ocorreram as efetivas entradas em operação comercial dos pontos de conexão em questão, o ONS decidiu regularizar a contratação referente ao ciclo 2012 a 2015, ou mais de um ciclo, inserindo os novos pontos com MUST válidos a partir de 1º de janeiro de 2012, conforme o termo aditivo número 16 ao CUST 114-2002. Em 5 de abril de 2013, a SRT opinou pelo estabelecimento dos encargos de uso do sistema de transmissão,
retroativos referentes aos pontos de conexão em questão desde a disponibilização das instalações. É o relatório. Procuradoria. Aqui a questão é eminentemente técnica no âmbito de competência da ANEEL, então não merece aqui uma manifestação específica da Procuradoria. Então, como relatado, os pontos de conexão em questão entraram em operação antes de ser firmado os correspondentes custe, em desacordo com o que dispõe a resolução 281/99, onde se estabeleceu que as providências para implantação das obras e o próprio acesso ao sistema de transmissão só poderiam ser efetivadas após a assinatura do CCT e do CUST. Ademais, a celebração do CCT ocorreu sem que fosse precedida de emissão de parecer de acesso, em desacordo com o disposto na resolução normativa 68/2004, conforme modificações realizadas pela resolução normativa 312/2008. Sobre esse ponto, a ANS alega não ter elaborado os pareceres de acesso associados aos pontos de conexão em 108 KV por não ter recebido a solicitação de acesso, de forma que os referidos pontos pudessem ser considerados no custe relativo ao ciclo 2010-2012, isto é, anteriormente às respectivas datas de entrada em operação comercial. Entretanto, a SRT ponderou que o ANS celebrou como interveniente os termos aditivo 4º e 6º do CCT 41/2004. Assim, tinha ciência da existência dos pontos de conexão Bariri e Iacanga não listados no CUST da CPFL Paulista, também celebrado pelo ANS. A CPFL Paulista, por sua vez, informou que as tratativas com a CETEP para a realização das conexões se iniciaram antes da publicação da resolução normativa 312/2008, motivo pelo qual os pontos de conexão não foram precedidos de solicitação de acesso ao ONS e, consequentemente, de parecer de acesso. Cabe lembrar que a necessidade de solicitação de acesso é obrigação do interessado desde a vigência da Resolução 281/99. Além disso, o fato das tratativas com a CETEP terem sido iniciadas antes da publicação da Resolução Normativa 312/2008 não exime a CPFL de observar a regulamentação vigente à época da assinatura dos contratos. Como essa resolução passou a vigorar em 6 de maio de 2008, os termos aditivos celebrados em 19 de setembro de 2008 e 14 de julho de 2009, respectivamente, deveriam ter sido precedidos de parecer de acesso. Deve-se mencionar também que somente no termo aditivo número 16 ao CUST, celebrado em 16 de dezembro de 2011, esses pontos foram contratados pela CPFL, com vigência a partir de janeiro de 2012, não sendo contemplado, assim, o período inicial de sua operação comercial. No exposto, conclui-se que tanto a CPFL como a ANS não observaram a regulamentação afeta à época da celebração dos CCTs, fato este que culminou na existência dos pontos de conexão Bariri e Iacanga em 108 KV, em operação e sem a devida contraprestação pelo serviço público de transmissão associado. Nesse contexto, tendo em vista o não pagamento pelo serviço prestado, é necessário estabelecer o EUST retroativo referente aos pontos de conexão e análise, a fim de regularizar a situação da CPFL. Para tanto, a SRT verificou que os pontos de conexão mencionados estavam disponíveis para operação comercial a partir de 17 de outubro de 2010 e 17 de janeiro de 2010, respectivamente, conforme informado pela CETEP. Contudo, a conexão aos pontos por parte da distribuidora ocorreu em 1º de janeiro de 2011 e 1º de maio de 2010, respectivamente, conforme informado pela própria CPFL. E ratificado pelas medições enviadas pela CCE. Desse modo, a SRT considerou que os EUSTs retroativos
passíveis de reconhecimento nas tarifas dos consumidores da CPFL devem coincidir com o período de utilização do sistema de transmissão pela distribuidora. Ademais, o cálculo do ZEUST deve se dar até junho de 2012, uma vez que os valores de TUST a serem utilizados pelo INS só foram estabelecidos pela Resolução Homologatória 1316 de 2012 para vigência a partir de julho do mesmo ano. Dessa forma, a SRT identificou que os ZEUSTs devidos perfazem as quantias de R$ 3.245.577,53 e R$ 1.745.484 para os pontos de conexão Bariri e Iacanga em 108 kV, respectivamente, a preços de junho de 2012. Passo ao dispositivo do exposto do que consta do processo. Então, voto por determinar que o INS efetue a cobrança dos ZEUSTs devidos pela CPFL nos pontos de conexão Bariri e Iacanga em 108 kV, nos valores de R$ 3.777.125,18 e R$ 1.815.836,68, respectivamente, a preço de junho de 2012, e que a SFE instaure o processo para apurar descumprimento da Resolução 28199 e das Resoluções Normativa 67/2004, 68 também de 2004 e 506/2012, pela CPFL e pelo ONS, no que tange à contratação do acesso, compreendendo o uso e a conexão ao sistema de transmissão nos pontos de conexão Bariri e Iacanga em 108 kV. Em discussão? Em votação? Voto com o relator. Também voto com o relator. Então, proclamo que a diretoria decidiu por determinar que o INS efetue a cobrança do ZEUST devido pela CPFL nos termos do voto que acabei de proferir. Próximo item.